E aí, rapaziada, beleza? Tudo jóia? Tudo tranquilo aí com vocês? Eu só tô aqui com uma dica aqui pra vocês muito importante. Pra você que tem climatizador que deu algum problema, né? Vamos chegar. Tô com esse ventilador, esse climatizador aqui, pessoal, que ele deu problema, né? Na bobina. O motor dele queimou uma das fases, né? Aí aqui é o seguinte. A dica que eu tenho para passar para vocês aqui é sobre as velocidades, né? Para você saber qual a velocidade aí que você tem que a velocidade que você tem que usar, né? Separar, no caso a velocidade 1, velocidade 2, velocidade 3, né? Aqui já tá com o capacitor no lugar, ó. O capacitor aqui já tá no lugar, né? Aqui pelo fabricante, pessoal, dessa marca desse ventilador aqui, desse climatizador, esse fio aqui, o amarelo é o baixo, né? Esse daqui é o médio da velocidade, né? O azul é o médio e o preto é a velocidade mais forte, né? Certo? Esse fio aqui é o fio comum, onde você vai ligar no neutro, o fio branco, onde você vai ligar no neutro, né? Aqui não dá pra mim fazer o teste para vocês aqui, mas eu vou colocar essa peça aqui no lugar e vou mostrar para você como é que faz, né? Para você testar, saber como é que você testa aí para saber das velocidades, beleza? Aqui você pode usar o auxílio de um cabo, né? Esses cabos usam duas pontas, você pode ali conectar ela na tomada, né? E testar essas pontas aqui. Aqui você vem com o fio que vem da tomada, você usa no neutro, né? E o outro fio que é o full fase, você vai triscar nessas pontas, que é para você identificar qual é a potência da velocidade, né? Velocidade 1, velocidade 2, velocidade 3. Porque no próprio painelzinho aqui, pessoal, na hora de fazer a ligação, ó, esse bem aqui é o comando, né, de velocidade, né? Esse daqui é onde vem a fase, né? Esse aqui é onde vem a fase do chicote que sai da tomada, ó. A fase que sai do chicote da tomada vem pra cá, pra esse camarada aqui, ó. Certo? Aí bem aqui você vê, ó, velocidade 1, velocidade 2 e velocidade 3 ali, ó, aquela pontinha ali, ó. Certo? Aí aquele quarto ali é o que vai para as oscilações, né, do climatizador, que é aqui, ó, o auxiliar e o oscilação, entendeu? Vai, no caso aqui, climatizar e oscilação. São esse fiozinho aqui que sai aqui desse bornezinho 4 ali, ó, da numeração 4, beleza? Eu já vou mostrar para vocês aqui como é que descobre aqui a velocidade. Aqui, pessoal, ó, coloquei aqui na tomada aqui, ó. Você vê aqui, ó, esse branco aqui é o fase, né? Esse aqui é o neutro. Aí eu já fiz a ligação aqui, ó, do neutro aqui no fio comum aqui do motor, né? Beleza? Deixa eu ver que vem do motor. Agora para mim descobrir quem é aqui o baixo, o alto. Já coloquei ali, ó, para ficar melhor no climatizador, para ficar melhor de eu fazer aqui os testes, beleza? Então tá aqui, pessoal, ó. Vou pegar o fio aqui, ó, o meu fase. Esse aqui é o fase que sai da tomada, ó. Aqui basta você conectar aqui numa das pontas aqui, ó, que o climatizador vai girar, ó. Aí você vai descobrir qual é a potência, qual desses fios aqui é o baixo, o médio e o alto, ó. Ó, liguei aqui no amarelo, ó. Liguei aqui no amarelo, abaixo. Agora eu vou ligar aqui nesse azul aqui, ó. Ó, o azul tá bem alto. Na verdade o preto, aqui é o preto. Tá bem alto. Agora eu vou ligar aqui no azul. Ó. Ou seja, esse fio aqui, que era para ser mais alto, era o preto. No caso tá o azul. Ele só inverteu na bobina. Então nesse caso eu já sei aqui que o azul é o
o forte, e esse preto aqui é o meu volume 2, né? É o médio. E o amarelo é o baixo. Então, fazendo esse teste aí, eu já sei que quem vem pra cá, né? Eu já sei quem vem pra cá, ó. No caso aqui o amarelo vem pro 1, né? E o meu azul, que é o mais forte, ele vai ficar lá no 3. E o preto, que é o médio, vai ficar nesse 2 aqui, ó. Então, descobrindo isso aí, eu já matei a charada aqui, já sei quem é quem. Beleza? Depois eu vou fazer a montagem direitinho aqui e mostrar pra vocês. Aí, pessoal, eu vou mostrar pra você aqui, ó. Vou botar ele bem aqui só pra mim ligar ele aqui pra você ver que tá funcionando perfeito, beleza? Ó, vou botar aqui na velocidade 1. Ó, já ligou, ó. Velocidade 1. Aí eu vou botar na velocidade 3, ó, na velocidade 2, na verdade, né? Ó, velocidade 2. Velocidade 3 agora. Aí, show de bola. Vou voltar aqui pro 1. Vou ligar aqui o climatizar, ó. Climatizar é para ele fazer o bombeamento da água. Vou botar aqui no climatizar, ó. Ó, viu? Funcionando. Botar aqui, ligar aqui o auxiliar aqui, né, que é para fazer uma oscilação. Olha lá, ó. A oscilação dele, ó. A paletazinha lá do meio lá, você percebe que ela tá oscilando para um lado, para o outro, ó, girando. Então tá tudo perfeito, pessoal. É isso aí. Um abraço a todos aí. Aquele que não é inscrito, inscreva-se no meu canal, deixe seu joinha, seu like e aguarde para o próximo vídeo. Depois eu vou botar o vídeo aí da esquema de ligação dele original, beleza?